A apreensão aconteceu após a abordagem da Polícia Rodoviária Federal em Pimenta Bueno a essa picape. Os policiais encontraram escondido nas laterais e na tampa traseira deste carro cerca de 56 quilos de pasta base de cocaína. A droga estava dividida em vários tabletes e calcula-se que renderia aproximadamente 7 milhões de reais aos criminosos. O homem que fazia o transporte foi detido e ele estava sozinho no momento da abordagem. A droga, segundo o suspeito, foi pego na capital de Rondônia, Porto Velho, e seria entregue no estado do Espírito Santo. Esta, segundo a Polícia Rodoviária Federal, foi a maior apreensão do ano em BRs no estado de Rondônia. Somente em janeiro e fevereiro deste ano, já foram apreendidos 212 quilos de pasta base de cocaína. Esse número é 3 vezes maior do que a quantidade interceptada no mesmo período do ano passado, aproximadamente 67 quilos.